Grande, pinta nossas unhas, por favor, por favor. Vamos lá pintar, meus amores. Vocês vão ficar super ancestral. A gente limpa direitinho. Diva ancestral começa no cuidado. Tá geladinho, Grande. Agora me conta, minhas divas, qual cor vocês querem hoje? Eu quero rosa, eu quero azul, eu quero vermelho. Perfeito, cada unha com sua personalidade. Fica bem quietinha. Diva também nasce pequena. Ficou lindo. Esse azul combina com você. Forte e bonita. Parece o céu, essa cor é muito bonita, Grande. Agora sim. É forte. Ficou bonito. Olha como nossas unhas estão lindas, igual da Grande. A minha é azul. E a minha é vermelha. Divas, olha isso aqui. Quem mais quer vir fazer a unha com a Grande, hein?